Meu Deus, que é isso? Queria mais um. Ai. Lotado. Giovana, o Etnoite fechado. Gente, olha a fila. Que será? É tiozão. Deus, Pai. Será que tá gravando? Tá gravando? Hã? Vê se tá gravando. Tá. Meu Deus do céu. É loucura, gente. Nossa, lotado. O coração ainda tá acelerado. Olha o Fusca dando ré. Estão empurrando o carro lá. Ah, é o Fusca. É, ai, meu Deus. O que será que aconteceu? Tiozão. É aqui, né? Fala aí, tiozão. O que você fez na estrada? O que, que é aquilo, tiozão? Você vai estacionar onde? Para aqui mesmo. Pode descer? Pode. E é isso, gente. Pô, fica firme que eu vou descer, hein? Vou descer desse lado. Aê! Agora eu vou desligar. Desliga aí pra mim, por favor.